aí, galera do canal Índio Gigante WSRN. Eu sou o WS, criador de galo e galinha Índio Gigante aqui da cidade de Natal. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a evolução dos pintinhos aqui da criação, pintinhos Índio Gigante com 60 dias, tá bom? Assista o vídeo até o final para não perder nenhum detalhe do vídeo. Se você chegou agora e ainda não é inscrito, aproveita e se inscreve, ativa o sininho de notificação, deixa o seu like para fortalecer o canal. E no final do vídeo eu vou mandar um abraço para vocês que sempre têm comentado nos vídeos, compartilhando o vídeo, deixando like, isso ajuda demais o canal. E nada mais justo do que mandar um abraço para vocês que sempre têm dado essa força aqui para o canal Índio Gigante WSRN, tá bom? Agora vamos pro vídeo. Galera, já tô aqui desse lado da minha criação, onde eu fiz o vídeo recentemente mostrando aí todas as matrizes juntas que estão aqui se alimentando. Tá ali a novata, mil flores bem marcada, a filha da Miyuki. Aí elas estão ainda se acostumando, uma bate daqui, outra corre dali. Que tá o Cadu, que tá a filha do filha da Miyuki, ó. Chegou recentemente. E é isso, tá bom, galera? É, vou mostrar aí o vídeo dos pintinhos pra vocês, né? Da evolução aí. Já tá franguinho, né? 2 meses. E já mudaram bastante. Vou mostrar aí pra vocês. Mas antes eu quero fazer um convite muito especial. Eu quero ver a força aqui dos inscritos do canal, tá bom? Amanhã, sexta-feira, 17 de junho de 2022, às 19 horas, aqui no canal Índio Gigante WSRN, vai acontecer a live, onde a gente vai bater um papo super bacana sobre as maiores dificuldades na criação de Índio Gigante. É a oportunidade de você ver outras pessoas falando sobre diversas dificuldades que tiveram ou que tem atualmente na criação de Índio Gigante, pra gente compartilhar conhecimento, para que eu possa falar pra vocês várias soluções desses problemas que muitos criadores têm, a maioria são iniciantes e tem essas dificuldades. Então a gente vai bater esse papo super legal, vai ser rápida a live, não vai dar pra passar muito tempo. Então vai ser das 19 às 20 horas, então uma horinha de live. Se você faltar, pessoal, ou se chegar atrasado, vai perder muito conteúdo legal. Já fica esperando aí das 18h50, 18h55, porque de 19 horas em ponto vai começar. Eu quero ver a força do canal, quero ver quem é inscrito aí de verdade, que tá sempre dando apoio aqui. Quero ver se vai estar participando, se vai estar lá na live. Eu vou ver, hein, pessoal. Então tá feito o convite, não esquece. Amanhã, sexta-feira, às 19 horas, aqui no canal Índio Gigante WSRN, tá bom? Agora vamos pro vídeo. Já vou mostrar pra vocês a evolução aí dos pintinhos de 60 dias, mas antes eu queria mostrar esses aqui. Aqui, ó, temos aqui que tá preso, que eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui eu deixei solto pra vocês darem uma olhada. Esses pintinhos aqui, pessoal, todos já foram vendidos. Tanto esse, todos os pintinhos, na verdade, aqui da criação, que saíram agora em junho, todos já foram vendidos. Estão aqui ainda porque foram reservados, já estão todos pagos, né? Por isso que eu falo pro pessoal, né, não deixar passar a oportunidade. Já garante o pintinho, deixa pago. Eles só estão aqui ainda, pessoal, por causa do frete, né? Então eles acabam ficando mais um pouco aqui mesmo, já tendo sido vendidos, mas já estão na idade boa para poder enviar. Só que eu queria mostrar um detalhe para vocês, né? Aqui na criação, todos os pintinhos, eles são vendidos, os que são mil flores, os que são de cor tradicional são vendidos por um preço, os que são mil flores são vendidos por outro preço, certo? É mais caro o pintinho mil flores, branco, pintado, eu vendo por um preço maior porque são mais difíceis de fazer, são animais que estão em alta no mercado, tem mais um valor agregado maior. Então isso aí é o pessoal já sabe. Só que aí quando o pessoal compra os pintinhos, né, o pessoal já deixa pago, reserva eles quando eles são menores, porque não dá pra ver se vai ser mil flores. Então eles compram pelo preço de pintinho de cor tradicional. E à medida que eles vão crescendo, aqui vai aparecendo aí se vai ser realmente mil flores ou não. Esse pintinho aqui, por exemplo, ele não ia ser, não tem nenhuma pena mil flores, mas já começou a sair aqui, ó. Tá vendo? As peninhas brancas. E ele é um pintinho cinza. Geralmente o pintinho, quando ele sai dessa cor aqui na criação e começa a sair dessas peninhas brancas, tá vendo? É sinal de que ele vai ser um mil flores. Não dá pra garantir ainda, mas geralmente acontece isso. Eles acabam se tornando aí, ó, o foco aqui, tá vendo? Acaba se tornando mil flores. E foi o que aconteceu com um dos pintinhos aqui dos 60 dias que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Da evolução aqui da criação, né? A evolução dos pintinhos. Tem outro pintinho aqui, ó. Esse aqui vai pra Recife. Esse aqui não. Esse vai pra Recife? Não. Esse aqui vai ficar aqui no Rio Grande do Norte mesmo. Também já tá vendido. Olha como é a cor das penas, como é bem interessante, ó. Você vê assim, não parece ainda que vai ser mil flores. E se você olhar pra ponta das asas, já tá mostrando o desenho de pena mil flores. Então, assim, ainda mesmo assim, não gosto de garantir. As penas brancas estão nascendo aqui, ó. Mesmo assim, eu não gosto de garantir. Olha aqui no pescoço como tá. As penas de pescoço. Tá vendo? Mesmo assim, pessoal, eu ainda não gosto de garantir. Esse pintinho, ele foi vendido também. Todos aqui foram vendidos pelo preço de pintinho de cor tradicional, que ainda não dava pra ver esses detalhes, mas aqui provavelmente vai ser mais um mil flores. Deixa eu pegar mais um aqui, pessoal. Vou pegar um aqui que... Ó, você vê aqui, mais um pintinho que não tem nada de mil flores, né? Ó, também é vendido pelo preço de pintinho de cor tradicional, que foi vendido ainda mais novo. Já tá indo pra o criatório, né, da pessoa que comprou.
também vai ficar aqui no Rio Grande do Norte, é bom que vai dar pra acompanhar. É filho do Barbeludo com a Bama, né, a Mil Flores Bem Marcada. E hoje, quando eu peguei ele pra fazer o vídeo, vi aqui que nas penas, nessas penas aqui perto da cauda, deixa eu focar aqui, ó, tá vendo que já tem até uma peninha Mil Flores aqui, ó, bem pequenininha, mas tem, ó, aqui, ó, tá vendo? Base vermelha, né, laranjada, meio preto no formato de V e a pontinha branca no formato de uma gotinha de água, que é justamente a pena Mil Flores. Então, essa pintinha aqui, provavelmente, quando ela crescer, vai ser uma Mil Flores, vai mudar bastante. Foi vendida também pelo preço de pintinha de cor tradicional, porque foi vendido mais novo, né? E agora já está se mostrando que vai ser uma Mil Flores. Então, para quem comprou antes, já deixou pago reservado, foi muito bacana, né? Economizou bastante aí, porque o pintinho, quando ele demonstra que já vai ser uma Mil Flores aqui na criação, o preço é um pouco maior. Deixa eu pegar mais um aqui, pessoal. Esse aqui vai para Recife, ó. Vai pra Recife, é filho do Cadu com a Pit. Um pintinho todo clarinho, ó. Dá um pouquinho, pouquíssima pena. Não dá pra ainda dizer que vai ser, se vai ser de flores, se não vai ser. Então, por isso foi vendido pelo preço de pintinho de cor tradicional. É um pintinho muito grosso, cabeçudo já, ó. Biquinho amarelinho. Tá vendo? Esse vai pra Recife, um machinho lindo. Vai pro meu amigo Valmir, já tá marcado aqui com a milhazinha amarela, ó. Top, top de verdade. Vamos pegar mais um. Olha essa pintinha aqui, pessoal. Também vai pra Recife, pro Valmir. Ó, também não tinha... era toda marronzinha, não dava pra saber se ia ser Mil Flores ou não. Mas aí começou a nascer já as peninhas brancas, características dos pintinhos que... Ó, tá vendo? Características dos pintinhos que acabam virando Mil Flores aqui na criação. É, por isso que eu não garanto ainda, né? Eu gosto de ter certeza. Mas geralmente os clientes acabam sendo... Os clientes acabam sendo surpreendidos aí quando os pintinhos começam a crescer. E aí manda foto pra mim, WS, ó, virou Mil Flores, muito bacana, obrigado e tal. E aí, bom pra ele que comprou antes, né, ele já deixou pago, pelo preço de pintinho de cor tradicional. E acaba aí tendo a probabilidade de ser um pintinho Mil Flores. E esse daqui, esse pintinho eu gosto muito, filho do Leôncio, né, o Galo Barbeludo com a Bama. Ele é um pintinho claro, ó, pintinho bem claro. Mas já dá pra ver que as penas mesmo, ele é claro porque ainda não nasceu os pintinhos, ou não nasceu as penas, né? Tá só a plumagem ainda, a penugem, mas dá pra ver que ele vai ser vermelho, com probabilidade de se tornar um caboclo. E eu acredito, esse aqui eu fico bem na dúvida se ele tem uma probabilidade de ser Mil Flores. Mas ele é um pintinho assim de postura que eu gosto bastante. Olha, muito esperto, muito imponente, né, esse pintinho aqui. Vai para Recife também, para o meu amigo Júnior. Beleza? Agora eu vou mostrar para vocês. Todos já estão vendidos, pessoal. Não tem mais nenhum pintinho disponível para venda agora no mês de junho. Tem que esperar agora uma próxima remessa. Então, se organizem aí para não perder a oportunidade. Agora eu vou mostrar para vocês os pintinhos, os franguinhos, né, de 2 meses. Pintinhos de 60 dias. Para ver o quanto que eles evoluíram do mês passado. Pessoal, antes de mostrar aí os pintinhos aqui da evolução. No vídeo anterior, eram 5 pintinhos que eu ia estar mostrando para vocês todos os meses. Mas... 2 foram vendidos logo após aquele vídeo, recebi uma proposta muito boa, não deu pra recusar. E agora esse mês tá indo embora mais um daqueles 5, né? Então foi embora 3 e vai ficar 2. Olha esse franguinho aqui, esse franguinho nasceu dia 8 de abril, dia 8 de maio ele fez 30 dias, dia 8 de junho, agora que passou, ele fez 60 dias. Hoje, acho que hoje é dia, se não me engano, dia 15 de junho, então tem 2 meses e alguns dias. Olha o tamanho desse franguinho. Olha o tamanho desse franguinho. Filho do Barbeludo com a Mil Flores Miyuki, né? A Miyuki, a Mil Flores principal aqui da minha criação. Olha como já tá o tamanho desse franguinho. Tá indo pro meu primeiro aluno do curso de criação de Indigante Sem Erros, é o Orlando. Vai fazer um trabalho muito bacana porque eu vou estar acompanhando ele, né? Tudo que ele precisar, né? Já vai ter acesso agora ao curso. Vai estudar o curso e depois a gente vai ajudar ele a aplicar. E é isso que eu vou fazer com você também, que comprar o curso Indigante, o curso Criação Indigante Sem Erros, né? Porque vocês vão ter ali o meu apoio. Vocês vão ter o material, vocês vão estar pagando pelo material. Vai consumir todo o material que tem lá dentro, todo o conhecimento que foi ensinado lá no curso para que vocês possam aplicar. E todas as dúvidas que vocês tiverem, a gente vai ter uma sala especial, uma sala VIP para os alunos. E é lá que a gente vai tirar dúvidas, né? Vai ensinar vocês a aplicarem o que está lá no curso, tá bom? É muito importante vocês, além de adquirir um conhecimento, ter alguém que possa guiar vocês para o caminho certo. Olha como é bem marcado esse franguinho já, ó. Vai ser um Mil Flores bem bonito. Olha isso. Olha aqui as costas. Como já tá bem marcado, tá vendo? E agora eu vou mostrar os dois últimos que vão ficar. Pessoal, já tá aqui os dois franguinhos, tá certo? Eu falei que aquele franguinho lá, que eu mostrei agora há pouco, ele nasceu dia 8, não. Aquele franguinho é do dia 4 de abril. Esse daqui é que é do dia 8, nasceu 4 dias depois. E esse daqui, menorzinho,
é do dia 16 de abril, né? Tá fazendo hoje 60 dias, amanhã na verdade, hoje é 20, hoje é 15, então ele tá fazendo amanhã. É, dia 16, olha como estão bem evoluídos, 2 mil flores, queria colocar eles ficassem aqui na sombra, porque o sol tá muito, muito forte. Pessoal, um detalhe que chama bastante atenção, que eu queria falar pra vocês, vamos até pra cá, porque eles não estão deixando eu filmar de jeito nenhum, que eu queria ir pro sol, aí fica ruim de filmar vocês, rapaz, tem que ficar no sul, pra cá, olha o bico desse pintinho, como já é bem curvado, puxou o bico do pai, ó, o bico do pai também é um bico bem curvadinho, curto, bico médio, né, podemos dizer assim, queria que eles ficassem na sombra, mas eles nem na medida, pronto, agora ficou legal. Pessoal, uma coisa que eu quero falar aqui pra vocês, destacar, esse pintinho aqui, ó, provavelmente vai ser um mil flores mais estourado pro branco, que é o que eu gosto, acho que vai puxar mais pra mãe, ele tá muito lindo, gosto muito dele, e o seguinte, pessoal, ele, no vídeo anterior, não dava pra saber se ia ser mil flores. Ele era mais cinza, né? Pouca pena. Não dava, não tinha crescido muita pena ainda, não dava pra saber como é que ele ia ser. Olha aí, olha isso. Que bacana. Já esse daqui já dava pra ver que era mil flores. Vou estar mostrando aí pra vocês. Olha que top. Tá com jeito de fêmea. E esse aqui é 100% certeza de ser macho. Olha que bacana, pessoal. Um com 30 dias não dava pra ver que era mil flores, que era esse aqui, ele era todo cinza, vai estar passando aí o vídeo pra vocês de como ele era e como ele tá agora. Esse dali já era bem marcado, então já sabia que ia ser mil flores. Foram os únicos dois que restaram, os outros três que eu ia fazer o acompanhamento foram vendidos. Mas, e é isso, né, pessoal? A gente tenta segurar, mas às vezes é uma proposta que é irrecusável. Mas esses dois aqui, eu vou ter que tentar, segurar o máximo que eu puder. Não dá pra, porque a gente tem que levar a sério também o trabalho, né, pessoal? Então, assim, mesmo que eu venha vender um desses dois ainda, pelo menos ontem eu ficar, senão eu vou estar jogando o trabalho fora. Tá? Apesar de estar nascendo mais uma remessa, filhos da Milk, irmãos dele, né? Filhos da Milk com o Barbeludo. Mas a gente tem que segurar o trabalho. Olha como ficaram lindos. Então, pessoal, é isso que eu falo pra vocês. Às vezes o pessoal deixa passar a oportunidade. Às vezes o pessoal quer esperar crescer pra ver se é mil flores pra poder comprar. Aí já é tarde, porque o pessoal já tem comprado antes. Então, fiquem espertos, fiquem atentos. Talvez em julho tenha mais uma remessa, aí vocês aproveitem a oportunidade. Com relação à dúzia de ovos, pessoal, não sei se eu vou estar podendo disponibilizar, porque eu tenho que pagar algumas dúzias já para o pessoal lá da rifa do canal Gigante WSRN, que a prioridade, pessoal, são eles. Por que a prioridade são eles? Porque eles estão ajudando lá na rifa, né? E se você quiser ajudar lá na rifa, é muito fácil. Aqui na descrição do vídeo tem o link. É só vocês clicarem que vão entrar no grupo. Lá eu vou colocar os números que vão estar disponíveis. É muito barato o número. Cada número é apenas 15 reais. Você pode comprar quantos números você quiser. E aí quando a gente realizar o sorteio, se você for sorteado, você pode escolher três prêmios. Um dos três prêmios disponíveis, na verdade. A gente disponibiliza três para você escolher um dos três. Um dos prêmios é um Pix de mil reais. O outro é uma chocadeira da Prêmio Ecológica de 70 ovos, que é, na minha opinião, a melhor chocadeira aí do mercado. E muitos criadores concordam e têm essa chocadeira em suas criações. E a terceira opção de prêmio é duas dúzias de ovos aqui da criação. Então você escolhe um desses três prêmios se você for sorteado. E se você não for sorteado, você continua participando das outras edições, que os seus números eles são acumulados. Então, se você acumular aí 50 números adquiridos sem ter sido sorteado, juntando todas as edições que você participar, automaticamente você já ganha uma dúzia de ovos aqui da criação. E foi isso que você ganhou uma dúzia de ovos aqui da criação, e foi isso que aconteceu com o Paulo Henrique. Né? Ele acumulou 50 números adquiridos em várias edições que ele participou sem ter sido sorteado, e ganhou a dúzia de ovos, tá, pra receber. E tem mais umas três pessoas perto aí de completar essa marca, então vou ter que pagar a dúzia de ovos desse pessoal aí, mais que justo, que tem sempre ajudado lá na rifa. E após isso, se ainda tiver na produção aqui, eu vou disponibilizar algumas dúzias pra venda. Então fiquem ligados no canal, se inscreve que não for inscrito, para quando eu anunciar essa oportunidade aí, vocês já poderem aproveitar. Não esquece também que aqui no link da descrição vai estar aqui na descrição desse vídeo vai estar o link do curso Criação de Indigante Sem Erros. Aproveita também essa oportunidade, como as vagas são limitadas, aproveita, porque quando encerrar, aí eu vou ter que dar atenção para a galera que adquiriu o curso, e a gente vai ter que fechar, porque não dá para atender tantas pessoas, né? Então por isso que é limitado. Pra gente poder acompanhar os alunos com mais eficiência, né? Porque o intuito, pessoal, quando vocês concluem o curso, vocês ganham um certificado de conclusão. E eu não quero simplesmente que vocês tenham um certificado e não saibam como aplicar tudo que está lá no curso, né? Eu vou estar orientando vocês. Então imagina, você além de aprender, ainda ter... É igual quando vocês pegam, compram um livro e vão estudar em casa. Às vezes vocês têm alguma coisa que vocês vão ter dúvida e não vai ter com quem tirar. Agora, quando vocês têm um livro para poder estudar e o professor para poder orientar vocês, aí o aprendizado fica mais completo. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quero mandar aqui um abraço para alguns inscritos que comentaram no vídeo anterior. E se eu não falei o seu nome nesse vídeo, continua comentando, deixando like, compartilhando o vídeo, que logo vou estar mandando um abraço para vocês também, tá bom? Quero mandar um abraço pro Nathaniel Ferreira, Renan Souza, Thiago Santos, Uriel Ângelo, Criatório Brasil, Eliano Pereira, Assis Valentim, Carlos Ramos, Mini Criatório Fundo de Quintal, George Tabicanhoba,
Mini Criatório Fundo de Quintal comentou duas vezes no vídeo anterior. Um abraço pra vocês aí do canal Mini Criatório Fundo de Quintal. Um abraço pro meu amigo Oswaldo Carneiro, Jeane Ferreira. Um abraço também pra Odileia Silva. Um abraço pra todos vocês que comentaram no vídeo anterior. Muito obrigado pela força que vocês têm dado ao canal. Eu não falei o seu nome nesse vídeo, continua comentando que logo logo eu mando um abraço pra vocês também, tá bom? Esse foi mais um vídeo aqui do canal Índio Gigante WSRN. O Índio Gigante aqui da cidade de Natal, a capital do Rio Grande do Norte. Valeu e até o próximo vídeo. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like nesse vídeo, porque dessa forma o YouTube entende que você gostou desse vídeo, desse tipo de conteúdo, e aí sempre que eu colocar um vídeo novo no canal, o YouTube vai te notificar, vai enviar os vídeos pra você, e aí você não vai perder mais nenhum vídeo aqui no canal Índio Gigante WSRN, tá bom? Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.